Nossa, mas que cheiro estranho é esse? Algo bem podre e tóxico, com certeza. Ih, galera, acho que tá vindo dali, ó. Que American Zinski aprontou dessa vez? Cheiro podre vindo dos Estados Unidos, por que não estou surpresa? Já vi aqui, parece que descarrilhou um trem lá no estado de Ohio com mais de 100 mil galões de cloreto de vinila, menor. Sério? Onde você viu isso? Ah, eu vi tudo isso lá no Observatório Tupiniquim, link na bio. Ora, ora, falou tanto de Chernobyl no passado e agora tá aí engolindo fumaça. Esse estado de Ohio tão caótico deve ter sido a coisa mais normal que viram em toda a vida deles. Não sei do que estou falando. Está tudo sob controle aqui. Maluco, tu tá literalmente tóxico. Ele é literalmente tóxico. Impressão minha ou ele está tentando abafar o caso? Ai, se explica por que deram chá de sumiço nos jornalistas. Não é nada demais. É apenas barbecue. Oxe, que a Barbie tem a ver com isso? Esse é o país que queria entrar em guerra conosco. O cara se destrói sozinho. Quem diria que o seu pior inimigo fosse ser ele mesmo? Rapaziada, eu acho que deu ruim ali, viu? States! States! Acorda, States! Batinô, ouça! Não está ouvindo? Ouvindo? Não tô ouvindo nada, não. Exatamente! Silêncio! Finalmente, paz interior! Tudo que é bom dura pouco.